Saíra Colete esteve ali visitando, não? Tá lá ainda, ó. Saíra Colete, ó. Aqui no deck, ó. Aqui, deck em Criciúma. Ó. Apareceu aqui também. Viu? Coisa linda. Uma espécie diferente de sanhaçu. Não sei se é do coqueiro ou outro. Muito bonito, assim, uma mistura de sanhaçu com saíra sete cores. Olha lá, bem diferente. Muito bonito. Show, hein?
Chegando no paraíso. Olha aí, Buscapé, olha aí, ó. Estão vindo aqui para comida hoje, dia 30 de julho, aniversário da Zelma. Vim trazer comida para os bichinhos aqui. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha o Chico preocupado aí, ó. O Chico preocupado. Mas as crianças cresceram. Ó, esse é o pai, mas o pai tá desolado aí. Desolado e isolado, né? Mas eles estão vindo aí, ó. A Pata e o Chico que adotou os filhos aí. Tem mais ganchos lá. Ó. Estão aí os filhos. Cresceram. Cresceram as crianças aí, ó. Olha aí, ó. Coisa linda aí, ó. Ó. Olha aí. E o galuzeu aí fazendo festa, o galuzeu aí. Olha, ó. Ô bicho, ó. Olha aí. Ó. Muito lindo, né? Natureza, ó. É maravilhosa. Ó, o ganso, né? O pai adotivo. E a Pata. Olha, ó. Aqui, os seus 7 filhos. Isso é muito legal, né? Cheguei aqui no Paraíso do Pé da Serra, 30 de julho, no dia do aniversário da Zelma. Agora eu vou fazer o lanche para depois ir embora. Verdade? E você se comporte aí. O galuzeu aí, como é que tá? Canta aí, galuzeu. Faz festa aí. Vem. Cucurucu!
cidade e diz que temperatura despencar ao pensamento diário. Vai esquentar na lua, né? Horário. Olha onde é que elas estão, ó. Invadiram a casa aqui, ó. Ó, na fruteira aqui, ó. Na porta, que folgadas aí, ó. Olha aí, que barbaridade. Perderam a vergonha vocês, né? Perderam a vergonha. Olha aí, ó. Ó, dentro de casa, ó. Vou esperar dar pra colar. Mas que barbaridade. Tudo ali, ó. Numa boa, né? Ó.
Mas que folgado. Ó, saiu essa de couro dentro de casa aí, olha aí. Que folgado, ó. Do lado do roupeiro aqui, ó. Olha aí. Ó, o sofá tá aqui, ó. Ó. Ó, chegando do outro lado. Agora o Tié, ó. Resolveu entrar pela porta lá, ó. Olha lá onde tá o Tié, ó. Ó. Invadiram a cabana, ó. E essa de cor tá ali folgado, ó. Ó. É muita folga, né? Pássaros dentro da cabana. Muito folgados. E diz que temperatura Ah, eu vou botar o chinelo. Eu vou dar a mão. tá bom, amigo? Um beijo no coração, tá? Quatro,
saída dentro de casa. Olha, elas ficam à vontade aqui dentro de casa. Esperar um pouquinho, né, Zé? Pra colar a fita. Dá um grupo na cola. Tá certo, né? Agora esse espetador. Vou esperar dar pra colar a fita, vou jogar a fita aqui no alumínio, né?
tá o chinelo? Pega as mãos. Ela gastava demais. Aqui no norte de Mato Grosso. Aliás, ontem essa chuva veio em Nova Canaã do Norte, com essa ventania ali, olha, derrubou até uma torre de sinal de TV, felizmente não teve feridos. Hoje, as rajadas de vento podem atingir essas áreas do Rio Grande do Sul, de Santa Catarina, de São Paulo, Rio, Espírito Santo, Minas e também no norte do Nordeste. Já disse, Zé. É comum ter e até as Rajada de vento. com os ventos geóricos. E amanhã, algum aviso? Bom, amanhã, olha, na verdade, não tá nada. Meu filho, qual é a sua? Por acaso eu te ofendi quando eu entrei de manhã? Não, mas você espera que eu trabalhe todos os dias, ainda faço as compras, enquanto você fica em casa olhando porcaria pela internet e sonhando em comprar um barco. Você escolheu esse emprego e ninguém pediu para você trabalhar o dia todo. Precisamos de grana, principalmente porque você comprometeu um terço do seu salário para comprar um barco que não precisamos. Tem 24 mil dólares na poupança quando temos que fazer os reparos em casa. Por exemplo, A volta dos fundos precisa de pintura, o quintal de grama e a gente que quer colocar mais prateleiras no armário. essa frente. Se nesses 40 dias você desempenhar um dia cada vez, os resultados podem mudar sua vida e seu casamento. Você deve ter um desafio de outros que já fizeram isso com você. Primeiro dia. A primeira parte deste a lavanderia hoje. Você teve 2 dias de folga e ainda não fez isso? Segundo dia. É difícil demonstrar amor quando não se tem motivação. Mas o amor em sua verdadeira essência não é baseado no sentimento, mas na determinação de demonstrar atos de carinho, mesmo quando parece não haver recompensa. Além de não dizer nada negativo à sua esposa hoje, faça ao menos um gesto inesperado.
um ato de gentileza. Em cima da panela, né, folgada? Doida pela panela. Ó, em cima da mesa lá, ó. Ó. Eu acho que quer ir pra panela. Muito folgada. Não tá matando nenhum, não tá com a As mulheres não fazem esporte, vão lá fazer ginástica, eles não gostam, não. Deixa ele. Olha lá, ó, fica quietinho para ele ver, ó, olha lá. Ele gosta de ver, tá tão bonito lá. Primeiro lá, primeiro aprender, ó. Vai embora, pô. Olha, tá ali, velho. Joga. Ah, você faz. Vai lá no jogo. Vai dentro do outro. Assim, ó. Mais nada.
esperando que o boca não dá pra ligar o fogo. Não pode ligar. Não tem nada a ver. Vai fazer fora. Quer ligar a máquina, né? Não, vou ligar, vou botar a fita aqui, ó. Pode dar o pau aí, pode ir. Macaquinhos no Pantanal. Eu vou dar banana pra ele. Tia, eu vou dar banana pra ele. Quer dar também? Quer dar também? Não, eu fiz o papel. Eles fogem. Ele não fugir se você pular. É, não, tem que ser aqui, fica aqui. Ó, lá vem um, ó. Selma! Selma! Ti! Olha ali, olha ali, olha ali. Olha ali, olha ali. Olha, ó. Selma! Olha ali, ó. Na área. Devagar, devagar. Ai, que lindo. Tem banana. Bananinha, Blay, joga de longe, joga. Tem que filmar. Deu certo. Tem que Deu, filmar. deu certo, Adilai, deu certo. Coisa linda. Pega, Pega na sua mão. Eu acho que é onde eu sou aqui, ó. As saíras aqui na área, ó. Olha que coisa linda aqui, ó. No rancho, ó. Ó. Comendo aqui no rancho, ó. Que legal, Adilai. Como é linda a natureza. Olha aí. Ó, tá o rancho. Ô Zelma! Pega a outra filma, pega o celular, Zelma. Macaquinho, quer mais? Ó. Que legal, Adilai. Que legal. Não quer levar para a frigideira, É uma saída que eu ia? Saíram 7 cores. Uau. Que legal. É. Ó, lá tá o Tié, ó. Tié comendo aqui na sacada da casa lá. É bom. Ó, casal de Tié, ó. Eles comem arroz também, ó. Ó. Querem tomar a bandeira dele. É, que legal. Mato Grosso do Sul em Porque deu o vento minuano, né? Olha, o vento minuano revirou tudo aqui a comida, caiu tudo. Oh. E aí aí ele já fica sem comida no mato. Eles se apavoram, né? Não. É. Não, como não. Eles. Eu já tratava deles no viveiro na época. Com arroz. Olha lá, olha lá. Ó. Que festa, que festa. Olha, Que festa linda, né? aquele ali.
Ó. Eu botei ali em cima. Você pode jogar a lenha. E daí ela bate o pau maior e aí o pau não cai. Pode Mas eles podem comer outra coisa. Procurando comida no ninho. É, rapaz. Olha lá o sem-açu, Gerson. Olha o sem-açu azul lá, ó. Ó. É que o Cito tá espantando o ninho, olha lá, ó. Mexendo no ninho, ó. Dandão aí tá atrapalhando a filmagem. Isso aqui vai pro National Geographic. Aqui, ó. Olha ali, olha aqui, onde é que eles vieram, ó. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Olha aí. Em cima de mim aqui, ó. Olha aí. Coisa linda. Esse aqui é o paraíso. Por que eu me encantei por isso aqui? Ah, já uma vez, que legal. É. Não, mas eu queria. Não. Que festa. Que festa. Ó. Vai lá, vai. Aí ele vai descer aqui. Fica aqui perto. Ele quer comer na mão da Adelaide. Ó. Fica perto do tronco, fica perto do tronco. Isso. Aí ele consegue descer. Pegou a gaipava das grandes lá. Aqui. Ó. Aí já tem um jeito. Gaipavinha das grandes lá. Ah! Bota no chão então. Bota no chão que ele vem. Mais perto lá. Vai lá na mão, onde tem o... Daqui é de lá. Ah, tava desligada. Deixa eu ver se ele vem na minha mão. Vamos ver. Ali, ó. Ali, ó. Oi. Ei. mais perto. Ei, quer? Ah, Roubou o saco. eu quero saco agora. Ei. Não, ele não vai ir aí não. Você tem que chegar bem pertinho dele. É. Vem cá. Isso. Puxa os macacos. Estão derrubando tudo aqui, ó. Daqui a pouco eu vou estar Lá vem de novo de lá, ó. Daqui que ele pega, daqui, ó. Eles não comem maçã não, ele jogou fora. É porque acho que é muito duro. É. É.